Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words. Nossa, a torcedora é revoltada. Diga aí, fala aí. Não, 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 ninguém vai tirar foto aqui, não. Não, ninguém vai tirar foto aqui, não. Não, ninguém vai tirar foto aqui, não. Não, ninguém vai tirar foto aqui. Chora, Cocau! Chora. Ó, ele foi campeão, então eles têm que parar de pirar isso aí, velho. Ai, mano, que? Chora, Cocau! Chora, Brotas! Chora, Chelsea! Chora, Chelsea! Não fala do meu time, não, que eu sou com a mão na cara aqui. Chora, Chelsea!